everywhere in between. Now I'm heading down my own road, can't be paid for me. I'll go as far as I can see, trying hard to please everyone but me. It's such a foolish way to be, till the face in the mirror is what I want to see. I will not be free. I will not be free. Time is not the friend that I need. What I saw you'll never see. It's told so naturally, so I'm heading down my own road. It's better not to follow me. It's such a common tragedy, trying hard to please everyone but me. It's such a foolish way to be, to the face in what I want to see. I will not be free. I will not be free. I know it all changes, but eventually something we must face. Pra mim, dizendo assim, Kis, você não tem namorada? Kis, você já casou uma vez? Por que não casou? É, falaram que na sua cultura vocês casam bem cedo, e você nem casou ainda, você já tem 20 anos, por que não casou? Então, aí decidi fazer o vídeo aqui, responder vocês no meu YouTube, no YouTube. Bom, eu casei sim uma vez, quando eu tava, como vocês falam, né? Na minha cultura a gente casa tão cedo. Bom, eu casei sim uma vez, quando eu tava 14 anos. Bom, eu casei com o cara, mas não deu certo. A mãe do cara que eu casei não gostou de mim. Falou, você casou com uma menina que não presta, que não vai trabalhar, tal, isso não vai pra roça, só vai ficar na casa. Ela falou um monte de coisa. É por causa que na minha cultura, né, a gente tem que trabalhar pra sogra, a gente tem que acordar cedo, ir pra roça, fazer beiju, é isso. Aí não deu certo, separei. Bom,
Aí o namorado eu tinha depois que eu separei. Foi, eu fiquei 2 anos e conheci um cara. Foi aqui, em Canarana. Bom, eu fiquei com ele foi 4 anos. Mas não deu certo também. Não deu certo. É isso. Foi um mês meio, sei lá. Eu acho que é que não é que, olha, não tô falando mal de você não, tá? É que eu acho que ele tava com outra menina também e tava comigo. Aí ele falava que tava só comigo, tal isso, aí também não deu certo. Aí é tal isso. Acabou. Bom, aí hoje eu tô conhecendo o cara. Eu tô conhecendo um cara. Se der certo, vou apresentar pra vocês. Em breve eu apresento ele pra vocês. Então é isso, gente. Bom. Continua se inscrevendo no meu canal. E se não gostou, tudo bem. E se gostou, deixa os comentários aí. E continua se inscrevendo e compartilhando. É isso. Tchau.